Olá, boa tarde. Uma agência bancária foi arrombada em Santa Maria. Os assaltantes teriam entrado pelos fundos e acessado o banco pela garagem durante a madrugada. Dois cofres foram violados. O alarme chegou a tocar, mas a polícia e o gerente não conseguiram entrar no banco por causa do sistema de segurança, que só libera as portas a partir das 6 horas da manhã. Ainda não se sabe quantos criminosos participaram da ação e nem o valor que foi roubado, mas informações ao longo da nossa programação. Redação SBT. Oferecimento Odonto Excellence. Seu sorriso na maior.